Ninguém bota a mão em mim aqui. Ninguém bota a mão em mim. Ninguém bota a mão em mim aqui. Ninguém bota a mão em mim. Ninguém bota a mão em mim aqui. Ninguém bota a mão em mim. Ninguém bota a mão em mim aqui. Ninguém bota a mão em mim.